yeah. Dredge, BS, shorty no interferin' na minha trap. Shorty no interferin' na minha gang. Se fuma weed na blunt, problema é meu. Porque o destino é inferno ou céu. Shorty no interferin'. That's one of the most interesting parts of Miami Design District. That's like the lounge area. This area is full of tables, surrounded by fancy stores like Hublot and so many more. Outside of this area is where they place Louis Vuitton pop-up stores. Coração não é meu e o meu não é teu. Respeita o weed, o syrup e a minha gang. Mudar alguém não faz de ti alguém. One of the cool parts of this area is definitely the palm trees and the dome in the middle of the patio. No mínimo miligrama de zen. Chore, não sabes o que eu passei. Estradeiras e malambas pra minha gang. Então chore, não entende bem. Repente essa surpresa e mantém. Pouso com a minha gang. Laranja na surpresa pra dar strength. Upstairs you can find MIA Market, which is one of the best places to eat when you are in Miami Design District. And of course, we had to go inside the Fendi Cafe. Porque o destino é inferno ou céu. Shorty não interfere na minha trap. Shorty no interfere na minha gang. Se fuma weed na blunt, problema é meu. Porque o destino é inferno ou céu. Close to Christian Louboutin, you can find Celine, Alexander McQueen, Dolce and Gabbana, Gucci, and so many more. I hope you liked the video and please don't forget to follow, like and subscribe. Paranoia, uma paranoia. Temos weed e linens é insuficiente pra uma paranoia. Paranoia. Ele vem inconsciente, mas só que de repente entrou em paranoia. Entrou em paranoia. Niggas dizem que aguentam, mas quando vem na gang entrou em paranoia. Paranoia. Tua bestimente pra habitar com a minha gang curti uma paranoia. Uma paranoia. Temos weed e linens é insuficiente pra uma paranoia. Paranoia. Chilar com a minha gang não é fácil porque entras em paranoia.